As mulheres no PSD são sempre importantes, têm sempre que ser importantes, têm sempre que ser envolvidas e têm que ser envolvidas de uma forma participada, democrática, como nós queremos que o nosso partido seja. Nossa preocupação não é uma preocupação de participação das mulheres na sociedade e no país. É uma preocupação de igualdade de oportunidades.